o benim, o benim milletimindir ancak. Oh my god! Oh my gosh! Tüm şu bildiği arkadaşlar! Yes! Tüm servis! Teşekkür ederim. Indian. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. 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 Merhaba Turka. Evet. Merhaba, nasılsın? Dostum. Espera. İyi misin sen? Turk. Evet. İyi misin? Aşağıda. Turku. Türkiye meu país. Tcharam. Hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar, biliyor musunuz neredeyim? Marsha, bu müzeyi gösterir misin? Müze, işte Doğa Tarihin Müzesi'nin önünde. Bu müzeye girecek miyim şimdi? Az önce oradaydık arkadaşlar. Nas ile birlikte. Fakat bugün bir aktivitem oluyor. Çok fazla gurultu var diğer tarafında. O yüzden sizler için düzgün bir video çekemedim. Bir dahaki sefer sizlere bu müzenin içinde neler var sizlere göstereceğim arkadaşlar. Onun dışında Instagram'dan sanırım birkaç tane story atmıştım zaten. Oradayken beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka oradan takip edersiniz. Gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar, biliyor musunuz bugünkü video ne olacak? Hatta bu video sizden gelen bir video önerisi. Nalia, şöyle bir şey yap. Mozambiklilere Türkçe konuş ve onlara hangi dil konuştuğunu sor. Ayrıca Türkçe dili kulağa nasıl geliyor diye onlar sor. Bakalım ne diyecekler. Bakalım Türk dili konuştuğumu anlayan birisi olacak mı? Ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte öğreneceğiz. Şu anda neredeyiz? Maputo'dayız, yani şehir merkezindeyiz. Şu anda saat 4:26. Ay, Ayşe da varmış burada. 4:26 arkadaşlar. Herkes eve gidiyor. Artık herkes işten çıkıyor burada. İşten kaçta çıkılıyor? 3:30'da çıkıyorlar ya insanlar burada. Mesai saatinde, özellikle devlette çalışanlar, evet, daha doğrusu 3:30'da işten ayrılıyor. O yüzden hadi bakalım kimler var bizim ile röportaj yapmak isteyen insanlar olacak mı? Çok merak ediyoruz. Normalde Mozambikliler biraz utangaç. Yine de biz bulmaya çalışacağız ve hadi bakalım ne soracağım bilmiyorum. Hani böyle bir videoda attığınız yorumlara bakacağım. Onları okuyacağım sadece. Bakalım bilecekler mi? Türk dili nasıl geliyor kulağına? Mozambikliler neler söylüyor? Hep birlikte öğrenelim arkadaşlar. Hadi gidelim. Vou ler uma coisa numa língua, numa determinada língua. Eu gostaria que tentasse me dizer qual é a língua, tentasse adivinhar, ok? E tentar dizer que se a língua soa bem, soa mal, como é que é, tá bem? Şu dünyada Afrikalılar kadar sempatik insanlar yok ya. Francês? Não. Japonês? Como assim? Japonês? Sim. Eu vou ler de novo, vou ler uma outra frase, né? Okay. Gül yüz lukis. Sen ve anneannen çok güzelsiniz. Teşekkürler bizi kendi ülkene, anneanneni ve koyundaki bizi tanıttın. Hep böyle mutlu olursun inşallah. Acho que é japonês. Eu acho. Japonês. Eu acho. Não sei se você percebeu. Ela parece que mistura. Sim, eu percebi isso. São duas línguas. Outra frase. Bunasıl bir güzelliktir ya? O russo. Teşekkürler. Merhaba. Não. Mas aqui, como é que soa? Acha que é russo, japonês? Pode chutar uma língua qualquer? Não, você não. Russo não? Não, japonês? Não. Sim. Acha que é japonês? Sim. Acho que é japonês. Ok. E antes de eu dizer qual é a língua, né? E como é que soa assim? Quando escuta, soa bem, soa mal?
gosta da expressão que ouve, da forma com que eu falo e tudo mais? É, eu acho que soa bem, né? Ok. Tu acha? Não. Pra mim, ela, o sotaque soa muito bem nela. Ah, é? Né? Combina com ela. Obrigada! Combina, sim. Porque do jeito que ela tira as palavras, okay. E do jeito que a língua tem, combina. Tá muito bom. Eu também achei muito, okay. Muito bonita. Mas a língua que eu tava a falar é turco. Oh. Yeah! Oh. Eu tava falando turco. Obrigada! Eu gostaria que me ensinasse também. Muito obrigada por ter aceito participar. São muito simpáticas. Mas então, eu podia mandar um merabá. Podia mandar um merabá. Tá. Merabá. Isso quer dizer olá. Então posso usar o nome do meu canal para poderem assistir para onde se ver. É. Sim, pode escrever, tem as coisas. Como é que se chama? Meu nome é Fernanda. Fernanda. Manasha. Manasha, muito prazer. Aqui em Nália. Nália. Sim. Prazer. Ok. Nós, bom trabalho. Obrigada, tchau, tchau. Hani arkadaşlar, gerçekten biraz zorlandık insanlara hani gelin bizim için bizimle bir röportaj yapar mısınız diyoruz. Biraz utangaçlar genel olarak ama hadi devam edelim arkadaşlar. É uma brincadeira. Eu vou ler algo em uma língua e eu gostaria que tentassem adivinhar qual é a língua e mais ou menos como é que soa. Se soa bem, se soa estranho, e mais. Pode ser? Pode. Ok, deixa, como é que se chama? Saquile. Como? Saquile. Saquile. Albertina. Albertina. Emilio. Şimdi arkadaşlar, hadi İstiklal Marşı sözleri okuyacağım. Hadi bakalım. Korkma, sönmez. Bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tuten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benim milletimindir ancak. É pra adivinhar? Sim, tentar adivinhar qual é a língua. Oh my god, estou te subindo. Ah, quero falar. Yes, como é que sabes? Tipo, assisto muito novelas, acompanho muito novelas turcas, então. Que achei que tem no canal do Igolandim que é turco. Ok. Oh, muito obrigada. Quais são as novelas que tem assistido? Ah, o Fruto Proibido. Fruto Proibido, isto é Yasak Elma. Yes. Ok. Ah, já vou outras. Ok, tudo não. Bem. E gostaria de visitar a Turquia um dia? Yeah. Ela é famosa. Ok. Uhum. E qual é a mensagem que gostaria de deixar para o povo turco que está assistindo neste momento que vai assistir? Não, fala porque quando eu vou traduzir. Ah, eu gostaria de conhecer a Ender, na verdade. Ender Çelebi, Yasak Elma'dan arkadaşlar. Ender Çelebi, ela é muito bonita, né? É muito bonita, elegante, chique. Então, qual é o teu personagem favorito daquela novela? Não, de Yasak Elma. Eu gosto da Ender, amo. Ender Çelebi. Ok, muito obrigada. De nada. Arkadaşlar, inanılır gibi değil, Türkçe olduğunu bildiler. Ben sanırım ki ha belki bilmezler ama gerçekten bir kişi bildi ya. Gerçekten çok mutlu oldum şu anda. Bu arada heyecanlıktan biraz böyle düzgün okuyamadıysam gerçekten özür dilerim. Yine de devam edelim arkadaşlar. Por favor. Sim, não tem problema. Oh, obrigada. Não, eu gosto de aparecer. Vou ler algumas palavras e eu gostaria que tentassem adivinhar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete meninas. Pelo menos oito vão adivinhar. Qual é a língua, ok? E me dizerem se a língua soa bem, se gostam, do que ouvem. Posso começar? Sim. Ok. Ben birkaç parça anıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda. Francês. Indianos. Língua de indianos. O quê? Aproxima lá. Qual é a língua?
Como é que sabes? Só pode adivinhar. Mas o que? Como é que soa? Soa bem? Soa mal? Ei. Só bem, mas é difícil, é tanto enchente. Como é que soa a língua? Soa bem? Soa bem, é bonita, mas é difícil. É difícil. Então eu vou me ensinar uma palavra em turco, pode ser? Sim. Em turco, né? Merhaba, Turquia. Merhaba, Turquia. Eu sou bonita. É turco, sim. Muito bonita. Merhaba, Turquia. Tchará! Merhaba, Turquia. Tchará! Merhaba, Turquia. Alguma mensagem que gostaram de deixar para o povo turco estar assistindo neste momento? Que nos ensina a vossa língua? Não, pode falar em português. Não, eu gostaria de aprender mais a língua. Gostaria de aprender mais a língua? Oh, boa. Eu gostaria de me visitar. Quer visitar a Turquia? E saber como é o país é. E saber como é a comida. A comida é amazing. É muito boa. Ok, quem sabe um dia vocês não vão lá visitar. Ok, muito obrigada por terem aceito participar. De nada. Por dizer, tchau. Tchau. Turquia, tchau. É gulê, gulê, gulê. Tchau. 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 Vamos. Tchau. Olá, tudo bem? Eu estou fazendo uma reportagem. Eu vou falar uma língua, vou ler alguém uma determinada língua. Gostaria que tentassem adivinhar qual é a língua e como é que soa. Os ouvintes soam bem, se gostam. Estão preparadas? Podemos começar. Ok, şimdi de arkadaşlar yorum okuyacağım da attiğim son videolarda bakalım. Hadi bakalım, daha doğrusu anneannemle çektiğim videolarda. Hem kendi kulturunu hem bizim kulturumuzu güzel tanıtıyorsun. Teşekkür ederim. Çok samimisin. Mandarin? Mandarin? No. Ah. Oh yeah. Eu também estava pensando em... Árabe? Não. Não? Não. Não, não é árabe. Teşekkür ederim. Indian. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. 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 Língua turca. É verdade? Sim. E a Maria? Assisti muito novela. Quais são as novelas que assistes? Tem Charlie Flow. Qual é? Não tem. Charlie Flow. Aranha do Flow. Sim, Aranha do Flow. Aranha do Flow. Mas essa é mexicana. Ah, ok. Tem. Mas aí traduziram para turco. Fruto Proibido. Fruto Proibido. Cidade Cruel. Cidade Cruel, Pisa, Malar, Tchikurová ou Macilásio? De Serkan. Também é turco. Serkan doido. Serkan turco. E também acontece. Batejamos da sua negocia. E também tem uma novela brasileira, mas... Outra parte filmaram lá na Turquia. Ok. Salve Jorge. Ok. E como é que gostam da língua turca? Gostam da Turquia? Traduzem sempre para português. Ok. E a língua como é que soa? Soa bem? Soa mal? Soa bem. Ok. Ah, isso aqui é bom. Muito obrigada por terem aceito. E qual é a mensagem que deixaram? Gostaram de deixar ficar ao povo turco? Provar comida de lá, isso sim. Sim, quero provar comida de lá. Ok. Novela. Aqui estão as bonequinhas. Ok. Então, podem dizer um merhaba, isso quer dizer olá em turco. Merhaba! Merhaba, Turquia! Olá, que bom que é, tchau. Tchau. Obrigada. Biz şimdi başka bir yerde gidiyoruz. Orada röportajımızı yapmaya devam edeceğiz. Öyle. Hem de Mozambik, Maputo'da şehirdeki sokaklar nasıl da göstermiş oluruz arkadaşlar. Şimdi gün batımı, hani gün batmak üzere. Çünkü şu anda saat 4:30, hani 5'e doğru. Ben de buraları bilmiyorum da inşallah kaybolmayız. Kış olduğu için hani çoğu insan soruyor, Nali arası mevsim kış mı? Evet arkadaşlar, şu anda biz kış mevsimdeyiz. O yüzden bazen kalın giyiyoruz. Özellikle Instagram'da çok soruluyor, Nali neden bu kadar kalın giyiyorsunuz diye.
falar algo de uma língua e tem que tentar adivinhar mais ou menos qual é a língua que eu estou a falar. Sim. E se a língua é boa, soa bem, gosta do que ouve ou é um bocadinho diferente. Vou querer saber a tua opinião sobre a língua que eu estou a falar. Pode ser? Merhaba, ben Nalia, Mozambik Teixeira. Ayrıca ja, 8 yıl, 8 yıl değil canım, 6 yıl buçuk, 6 buçuk yıl Türkiye'de yaşadım. Alman ou francês? É turco. Ah, já passou a ler bem mentira. Como é que sabe que é turco? Ah, irmã, eu sou uma pessoa com fanático. Consigo pegar a língua dessa língua boa. Ok. Mas e como é que a língua soa? Soa bem, soa mal? Gosta da língua turca? Ah, entendo. Ah, entendo um bocadinho. Já esteve na Turquia? Não, não, aqui mesmo na rua. Quais são? Então, será que conhece algumas palavras assim? Não, não, as palavras não posso nem dizer. Ok. Já, mas alguém quando fala, eu consigo entender que essa língua é turca. Ok, então acertou, é turco. Obrigado. E como é que se chama? Nelson. Nelson. Se tem alguma mensagem que gostaria de deixar ficar aqui para as pessoas que estão nos assistindo nesse momento, para os turcos, pode falar em português, eu vou traduzir. Não entendi. Qual é a mensagem que gostaria de deixar ficar para os turcos que estão nos assistindo neste momento? Uma mensagem, pode falar em português e eu vou traduzir. É muito bom estar aqui no país, a viver. Ok. Yeah, yeah. Porque conhece alguns turcos que vivem aqui em Moçambique? Sim, sim. Ah, é? Sim, onde? Tenho uns dois amigos que estão, que têm um restaurante aqui na Feira Popular. Ok. São ok. Turcos. Ah, isso é bom. Ok, obrigada. Yeah, de nada. Tudo bem? Ótimo. Como se chama? Dino. Dino. Uh-huh. Ok. É estranho, não? Não, não é estranho. É Dino é o nome que eu usei. Dino quer dizer religião, não é isso? Exatamente. Ok. É muçulmano? É claro. Ok, então agora eu vou falar algo numa determinada língua. Uh-huh. Eu gostaria que tentasse adivinhar qual é a língua que eu estou a falar. Pode okay. ser? Ok. Ok, mas eu vou ler em algum lugar, é melhor, porque eu sei que acho que vai acertar. Internetando Bakjam da Rádio Bakalum. Rádio Bakalum, Rádio Bakalum, Rádio Bakalum. İstiklal Maşiks. Hadi başlıyoruz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benim milletimindir ancak. Ah, a língua? Sim, sim. Qual é a língua que eu estava a falar? Russo. Tem outra, quer chutar? Gostaria de chutar um pouco mais? Não é russo. Francês não é. Francês também não é. Árabe. Árabe também não é. Deixa eu falar mais alguma coisa. Okay, Merhaba, nasılsın? Tipo, espera. İyimsin. Ah, turco. Turco. Evet, iyimsin. Aşağıda. Sabe o que quer dizer aşağıda? Aşağıda quer dizer embaixo. É, exatamente. Sen, tu, como é que sabe? Sabes falar turco? E como é que soa a língua turca? Como é que soa a língua turca? Brincadeira, eu nem falo mais português já tive. Ok. Amizade. Ah, ok. E qual é a o mensagem? Ensino, tipo, quer dizer, tipo, é aquele cumprimentar. Tipo, já, Ibsen, tipo, como estás bem? Exatamente. Okay. Nasim, Ibsen. Conhece mais alguma palavra turca? Vamos turca, espera. Tenho. Por exemplo, teşekkürler. Yeah. Gule gule, hoşçakal. Não, essa também já ouvi. Gule gule, teşekkürler, quer dizer obrigado. Então, qual é a mensagem que gostaria de deixar ficar aqui para o povo turco que está nos assistindo ou que vai assistir esse vídeo? Então, se é uma mensagem tipo longa, né? Só, tipo... Uma coisa simples. Nem sei como falar. Pode que falar é que em turco. É. O que é que tu gostas assim, que tem a ver com o povo turco? Comida. Assim? A comida. Exatamente. Já provou? Já provei chá sem açúcar também. Já. Chá sem açúcar, oh! Eles só colocam café, acabou. Eles não... Uhum, nada uhum. de açúcar, eles não consomem yeah. sal, pouco sal, quase tudo. Pouco. Ok. Yeah.
Ok, tudo bem. Mas alguma pergunta nossa que eu não fiz aqui? E também eles têm pele seca, eles não transpiram. Eles usam um creme tipo. Ah, é? Yeah. Não sabia. Raramente, eles têm uma pele seca, meu. Oh, yeah? Sério, sim. Ah, eles sofrem muito de frio lá, então raramente. Então a pele já acostumou aquilo ali. Tipo, é okay. Seca mesmo. Então, gostaria de visitar a Turquia, se calhar, assim, yeah, um dia? Gostaria. Aquelas montanhas que... Da Capadócia? Exatamente, exato. Gostaria. Ok. Vai me levar? Quem sabe um dia. Estaria à espera do convite. Ok. Muito obrigada por ter aceito participar da nossa entrevista. E obrigada. Deixei claro. Pois era um merabá. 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 Yeah. Ok. Acaba. Hangi dil konuşuyorum acaba? No es de Japón. No, no es de Japón. Mas de Ásia. É da Ásia. Ásia. Ya da şöyle diyeyim. Siz gerçekten çok güzelsiniz. Saçlarınıza bayıldım. Tarzınızı. Arab. Bakar mısınız saçlarına? Çok güzel. Arab. No. No. Turku. Sim! Ah, Turquia é meu país! Ah, como assim? Por que é teu país? Como assim? Eu gosto de Turquia. Por quê? Eu gosto tudo lá, gostaria de brancos, mas eu mais quero ir para lá. Ah, é? Yeah? Sim. Bem, mas show. Eu gosto mais lá tradicional. Ok. Tem cidades que eu quero conhecer como Adana. Adana? Come on, mas não, okay. Diga-me lá como é que tu sabes sobre a Turquia? Mas lá? Não. Não estive lá, mas eu procurei saber porque eu gosto da cultura deles. Ok. E o que é que você acha do povo turco, assim, do modo geral? O que é que achas deles? Como é que eles são na tua opinião? Gosto da gastronomia também. Gostas da gastronomia? Sim. Ok. Mas como sabes que gostam quando ainda não começo? Então, por isso, aqui para trás, a câmera está boa. Eles estão no restaurante da Jaca. Sim, restaurante é um restaurante turco. Oh. Ok, mais alguma coisa? E também, o que acha? Conheci a língua turca? Não. Mas como é que soa? Como é que soa? Escutando assim, eu falando? Eu gostei, é, eu gostaria de aprender. É interessante. Ok, gostaria de aprender. Oh, que bom. Ninguém fala as coisas aqui. Algumas. Então, podem dizer um merhaba. Merhaba. Isso quer dizer olá em turco. Agora, alguma mensagem que gostariam de deixar ficar, porque eles vão nos assistir quando eu postar esse vídeo, né? Qual é a mensagem que gostaria de deixar ficar para o povo turco que está nos assistindo neste exato momento? Não, fala em português que eu vou traduzir. Oi, pessoal. Adoro muito vocês, gosto da vossa cultura, gostaria de poder vos conhecer de perto. Ok, mas alguma mensagem? Na verdade, eu gostaria mesmo de apreciar as praias. Eu sou fanática de praias. Oh, tem praias maravilhosas na Turquia. Eu gostaria de conhecer uma ponte muito famosa. Alalya, Bodrum. Uma ponte? Muito famosa. Qual é essa ponte? Não sei qual é o nome, mas eu adoro ver essa ponte. Essa ponte será que ela está em Istambul? Istambul. Tem muitas cores. Eu acho que não fica muito bonita. Sim, sim, sim. Uau! E agora é a nova vez, como é que chama? Como é que chama? Chelsea. Qual é a mensagem que gostaria de deixar ficar para quem está nos assistindo nesse momento? Eu faço uma curtir muito a dizer, mandar Turquia, né? Só também aprecio um pouco. Aprecia, né? Sim. Ok. Muito obrigada por terem aceito participar. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ben aslında gerçekten çok şaşırdım çünkü insanları hani Türk dili konuştuğumu anladılar ve gerçekten çok mutlu oldum. Lütfen bu video altında Nalia böyle bir reportaj yap, böyle bir şey yap, yazar mısınız? Hani böyle video önerileriniz varsa lütfen aşağıdaki yorum kısmında belirtmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Ha, bir de birkaç video çektim. Hani mesela kayınvalidemle düğün hazırlıkları videosu izlemediyseniz onu gidip izleyebilirsiniz. Onun dışında hangi video çektim? Maputo'da, işte Mozambik'te balık pazarına gittim. Hani gittim Lunala'da. Ne tarz balıklar satılıyor, ne tarz şeyler yapılıyor orada. Hepsini kanalımda var arkadaşlar. İzlemediyseniz, kaçırdıysanız boş zamanlarım.
boş zamanlarınızda gidip izleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Görüşürüz.